Olá, pessoal, boa tarde, bem-vindos aí à nossa quarta live do Super Clássicos da Bolsa. Eu sou Fernando Ferreira, estrategista-chefe head do Research aqui na XP. Hoje a gente vai falar de um setor que eu olhei por muito tempo, então tenho um carinho especial pelo setor de proteínas. Vou relembrar um pouquinho aí dos meus tempos de analista, mas eu estou com nosso time de especialistas aqui que sabe muito mais do que eu, Léo e a Lari, e dois gestores, né, para esse debate, o Mark da Venture e o Marcelo Mesquita, do Leblon. Vou pedir para eles se apresentarem em 30 segundinhos aí cada um, e depois eu já abro com a primeira pergunta. Só não esquecendo, pessoal, mandem esse vídeo para os seus amigos, clica aqui no share. Clica no like também para esse vídeo chegar no maior número de pessoas possível, porque sem dúvida a gente tem um conteúdo muito rico aí para debater dentro do setor de proteínas. Mas vamos lá com as apresentações. Quem quer começar, Léo? Boa tarde a todos. Meu nome é Leonardo Alencar, sou responsável pelo setor de agro, alimentos e bebidas aqui da XP. A gente tem nossa cobertura Ambev, todos os frigoríficos e algumas empresas de alimentos e também com começo de cobertura de agro. Meu background todo é no setor de pecuária, principalmente, sempre foi minha paixão nesse setor. Então, acho que tem boas discussões para a gente ter respeito aí do cenário de frango, suíno, bovino, que é um setor que tem sido bem discutido nos últimos anos, com talvez um dos melhores momentos que a gente tem visto nos últimos anos também. Para o resultado das empresas. Então, uma boa live a todos. Lari? Olá, pessoal, tudo bem? Aqui é a Larissa, eu cubro agroalimentos e bebidas junto com o Léo. Estou na XP faz um pouquinho menos de 2 anos e é um prazer estar aqui com vocês. Marcelo? Oi, eu sou o cogestor dos fundos lá da Leblon Equity, sou uma gestora focada em ações brasileiras fundada há 12 anos atrás. A gente gere hoje 4 bilhões de reais, basicamente em fundos de previdência e o fundo de ação. E antes disso, trabalhei 7 anos no Garantia e 10 anos no BS Pactual, sempre como analista também. Marcelo, que ficou muito famoso recentemente por outro motivo, né, Marcelo? Mas a gente não vai comentar aquele outro papel, hoje a gente vai falar de proteínas aqui. Mark? Meu nome é Mark, sou da Venture Investimentos, também uma gestora com bastante track record, já são 20 anos. Eu estou aqui há 10 anos, tocando a parte de ações, olho o setor há 8 anos. Boa. Vamos começar com a primeira pergunta, bem, bem simples aqui, já trazendo para a nossa audiência, né? Eu queria perguntar, boi ou frango, né? Para começar, qual que é a visão de vocês entre os dois setores, né? E qual que é a preferência entre os dois subsetores aí de proteína? Quem quer pegar? Entre boi e frango, eu prefiro frango, né? Mas o ideal seria peixe, o ideal seria até vegano, né? Porque eu acho que o mundo está caminhando para abandonar realmente o consumo de boi e talvez de frango, né? Uma vaca corresponde a 10 carros em termos de emissão de gases, né? Então é um negócio não só eticamente cada vez mais questionado do ponto de vista de bem-estar dos animais e direitos dos animais e tal, mas também do ponto de vista do meio ambiente, do impacto no planeta e tal, né? Então, acho que a vaca realmente no longo prazo, ela tende a virar um cavalo, um pet, né? Um cachorro. O frango, acho que não, acho que vai demorar um pouco mais, né? Tem um cérebro menor, talvez isso, do ponto de vista ético, seja um pouco diferente da questão do tamanho do cérebro de uma vaca, e tem um impacto também bem menor no meio ambiente, então talvez leve mais tempo, mas eu acho que até o frango, no longo prazo, pode ser que venha a ser questionado, do ponto de vista ético e ambiental, né? Mas, assim, se você perguntar só nessa dimensão frango ou vaca,
não tenho dúvida que é o frango, e é por isso que a gente tem uma posição grande em BRF hoje e não em Marfrig ou em JBS. Boa. E a preocupação de vocês é mais essa em relação ao longo, médio e longo prazo, né, Gano? Mudança de hábito de consumo. Sem dúvida. Quem quer pegar? Mark, Léo? Eu vou pegar aqui a ponta do boi, vou pegar um ângulo diferente do Marcelo, embora concorde com o que ele está falando, pensando como um investimento, né? A empresa como uma alternativa de investimento. Eu acho que o boi está muito bem parado, tá? Ele está bem parado, principalmente porque tem uma tendência, que eu acho que é uma tendência de longo prazo, da China aumentar o consumo de boi, de carne bovina, né? À medida que a renda vai aumentando lá, as pessoas vão migrando as proteínas. Isso é uma tendência que já vem acontecendo há bastante tempo e que se acelerou recentemente com a febre suína africana, que dizimou o rebanho de suínos na China. Até então, o suíno era mais da metade da proteína consumida na China. Então, aconteceu esse evento lá na China, acelerou muito a adoção da carne bovina, porque as pessoas, primeiro, experimentaram uma carne que não estavam acostumadas, e, segundo, porque o preço relativo mudou muito. Então, essa que já era uma tendência por conta de renda, ficou um choque de consumo, de demanda, o que tornou o negócio bem interessante. Os dois maiores produtores, os dois maiores rebanhos do mundo, tirando a Índia, que não faz abate, mas os dois maiores rebanhos são o Brasil, que é o líder mundial nisso, e os Estados Unidos, justamente os dois mercados onde a Marfrig está presente. Deixa eu até puxar um ponto em cima disso, porque acaba que realmente a visão dos dois pode acabar fazendo sentido com tempos bem diferentes, né? Acaba que visão mais de curto prazo favorável para o setor de pecuária de corte, para a parte bovina, suínos, por conta desse evento China, evento febre suína africana, mas que num longo prazo o setor mais favorável seria então o setor de frangos, né? Mas eu até pergunto, Marcelo, até a própria BRF fez a apresentação do BRF Day com o cenário dos próximos 10 anos, com algumas iniciativas grandes em cima disso, e eles até colocam que uma das iniciativas é trazer mais consumo de carne suína no Brasil. Então, também faz uma parte estratégica da própria BRF em cima disso, ainda que tenha a frente de plant-based. Então, não sei se nessa visão de 10 anos, se isso é uma visão factível em relação da BRF também de entregar esses resultados. Eu acho que realmente o timing dessa mudança cultural global é muito difícil de determinar. Certamente não é no curto prazo. Eu concordo com o Mark que nos próximos 10, 20 anos a China, a Ásia como um todo, essa mudança do padrão alimentar, até na África também, com o aumento da riqueza que está acontecendo no mundo inteiro, com todo mundo abraçando o capitalismo e saindo do comunismo, as pessoas vão consumir mais carne. Mas eu acho que, por exemplo, hoje a relação do preço entre a carne e o frango está baixíssima. Quer dizer, nunca, quando você olha nos gráficos de um contra o outro, o frango teve tão barato em relação à carne de vaca, né? E eu acho que esse é um bom momento de apostar no frango, né? Do ponto de vista cíclico, se você tem uma visão mais de médio prazo, curto, médio prazo, do ponto de vista cíclico, é bem provável que o preço do frango comece a se recuperar em relação ao preço da vaca, né? Embora eu concorde que tanto a vaca quanto o frango são proteínas interessantes para aumentarem o consumo nesses países mais pobres que estão mudando o padrão de consumo. Agora, a sua pergunta sobre suínos e tal, esse plano da BRF para os próximos 10 anos é muito ambicioso, né? A empresa estava no modo defensivo. Os últimos 4, 5 anos da BRF foram muito ruins. A BRF é um caso interessante na nossa visão, porque ela é uma empresa muito boa que está passando por um momento muito ruim.
E normalmente você ganha dinheiro quando você compra coisas que estão no momento ruim, mas que você tem uma convicção muito grande de que no médio e longo prazo isso vai ser superado de alguma forma, né? E as coisas ruins que aconteceram com a BRF foram de várias naturezas, né? Uma tempestade perfeita. Você teve a dívida que era muito grande da empresa, né? O ciclo anterior de ousadia da empresa, ele foi muito forte e ele acabou no momento onde o custo da matéria-prima, né? O milho e a soja subiram muito, o preço do frango caiu muito, então as margens pioraram muito, teve muita troca de management na empresa, teve também troca de acionistas dos donos na empresa. Então, por todos os ângulos que você olha, a empresa passou por grandes problemas e transformações nos últimos 4 anos. E é por isso que ela hoje está valendo provavelmente a metade do que ela poderia se o mercado entendesse que há uma estabilidade de sócios, que há uma estabilidade de management, que há uma estabilidade de estratégia de longo prazo. Tudo isso que hoje está meio que posto, mas que ainda não convenceu o mercado de que vai ser bem executado, porque é um plano ousado, né? E aí esse track record da qualidade de execução desse plano, ele não é como em outras empresas, onde você tem um grupo de gestores que já se provou e que já entregou 2, 3 ciclos de grandes investimentos, de grandes expansões, de grandes mudanças de mix de produto, né? Mas eu acho que a empresa tem todo o potencial para entregar isso que ela está prometendo. Se ela entregar, quer dizer, são raros os casos de empresas tão grandes, tão líquidas, tão boas, digamos assim, quer dizer, ela está no índice de sustentabilidade, a única do setor de alimentos aí que está no índice de sustentabilidade. Quer dizer, ela gastou bastante dinheiro, investiu bastante dinheiro nos últimos 3, 4 anos para adaptar processos, para melhorar a cultura da empresa nesse sentido, né? Inclusive de compliance, né? Tiveram até aquela questão do Ministério Público, de problemas com a justiça, até isso a empresa teve, né? A questão da carne fraca e tal. Então foi realmente uma grande empresa com marcas, poucas empresas têm quase que metade de market share de um produto de consumo num país do tamanho do Brasil, é a terceira maior abatedora de frangos do mundo, quer dizer, é uma empresa gigante, tem quase 100 mil funcionários, fábricas pelo mundo inteiro, pelo Brasil todo, quer dizer, é uma empresa hiper complexa, super grande, e passou por essa tempestade perfeita e está barata por isso. É por isso que a gente gosta do ponto de vista de investimento, né? Mesquita, se eu puder aproveitar para puxar um assunto que você tocou, essa questão da sustentabilidade, né? Acho que até a gente sabe que cada vez mais os fatores de ambientais, sociais, de governança estão sendo levados em consideração nos investimentos. Acho que a Marcela Ungaretti, a nossa analista de ESG, vem fazendo um trabalho incrível aqui dentro da XP de abordar um pouco dessa análise. Eu queria perguntar tanto para você quanto para o Mark, como que vocês acham que os frigoríficos vêm se posicionando aí, no caso da BRF Marfrig, desse ponto de vista do ESG? O que vocês acham que eles vêm acertando e o que vocês acham que eles vêm errando? Eu acho que, assim, como é um setor que tem um impacto, a cadeia produtiva do setor de alimentos, ela é muito profunda, né? Ela impacta muitos granjeiros, ela impacta a origem do milho que você usa, a origem da soja que você usa, que no fundo podem estar ou não destruindo áreas de florestas e tal. Então, essa rastreabilidade da cadeia de fornecimento desse setor é muito, muito relevante do ponto de vista ambiental. Então, é muito importante e é um diferencial para a BRF, pela escala que ela tem e pelo potencial de qualidade, management, de gestão e tudo, ela pode ser uma líder do ponto de vista de inovação
para conseguir fazer essa rastreabilidade, essa certificação, que eu acho que cada vez mais os consumidores desejam e pagam um prêmio para ter a certeza de que estão se alimentando do ponto de vista ético e do ponto de vista correto, né? E aquela coisa de você é o que você come, né? Aquele programa da TV. Então, isso é super importante na vida de todo mundo, né? Saúde, educação e alimentação é fundamental. Talvez seja a coisa que todos no planeta são obrigados a fazer, se alimentar. Então, se você realmente se alimenta eticamente, corretamente, com qualidade, quer dizer, essa visão da BR Foods hoje, que ela coloca muito bem, quer dizer, ela quer alimentar o mundo com produtos de qualidade e com ética, né? Eu acho que isso é uma missão extremamente valiosa no mundo, né? E o Brasil, como tem essa vantagem competitiva única na questão da proteína, na questão da soja, do milho e também do frango, da vaca, até do porco e tudo, a gente vai ser o grande supridor desse setor no mundo nos próximos 10, 20, 30 anos e só vai aumentar esse edge, o rebanho nos outros países não vai crescer, ele vai crescer aqui. Então, se a gente consegue crescer aqui com todas essas qualificações e essa preocupação e essa qualidade do produto, da empresa, dos processos e tudo, isso vai ser extremamente valioso, né? Muito mais valioso do que hoje, quando você olha o lucro da empresa e está baixíssimo por esses problemas de curto prazo, né? A matéria-prima subiu e tá, você está passando por essa transformação nesse momento, né? Então, é sempre difícil quando você está passando pelo momento da transformação, você conseguir enxergar daqui a 5 anos como essa empresa vai ser diferente do que ela é hoje. Mas é isso que faz o investidor ganhar dinheiro. Com certeza. Acho que rastreabilidade é o nome do jogo, né? Acho que o Mark deve ter algum comentário sobre isso, porque a gente sabe que a Marfrig vem fazendo um trabalho bem forte também na questão de rastreabilidade da cadeia de suprimentos. O que eu acho que é interessante que está acontecendo, a gente está vivendo um momento meio único no Brasil, que o nosso câmbio está muito depreciado, a nossa moeda, e as commodities estão muito fortes. Então, isso está gerando uma renda para o agronegócio, incluído aí a pecuária, que a gente nunca viu na história. Então, isso está gerando uma consciência nos empresários de que esse negócio é muito relevante. O Brasil é muito competitivo. E eu acho que o ponto aqui, todo mundo quer a sustentabilidade, né? Ninguém quer ter um negócio que vai durar pouco. E eu acho que a percepção é, você tem que proteger o meio ambiente. O que está acontecendo? Você tem que evitar que a pecuária invada áreas de preservação. O Brasil tem um território enorme, tem trabalhos onde diz, oh, essa área pode, essa área não pode, o nosso gado é em pasto predominantemente. E como a Larissa fez a referência, não é só a Marfrig, não. Os frigoríficos todos estão buscando essa rastreabilidade, que é a origem do boi, né? E aí você saber que o boi... Está acontecendo com a madeira também, mas que esse boi está vindo de uma área que não é de desmatamento. E realmente, nos últimos anos, avançou muito. Eu acho que a agenda ESG, por parte dos investidores, nós investidores... temos essa responsabilidade de cobrar isso das empresas, e isso já está acontecendo, está alterando o comportamento das empresas, especificamente nessas maiores empresas que são listadas e que têm uma agenda ESG bem definida, eu, pelo menos, percebo avanço. Estou bem contente com isso. Mark, mas até aproveitando, então, em cima dessa questão de ESG, em questão de... até do mercado cobrando as empresas em relação ao posicionamento, de metas mais claras e que sejam realmente mais responsáveis. Concordo 100% com o que o Mesquita comentou, né? A gente precisa realmente melhorar toda essa leitura e a pecuária é um pouco mais atrasada nesse aspecto, então ela tem mais lições de casa a ser feita em cima disso. Você acha que o investidor, seja nacional ou seja de fora, seja ou pessoa física, os fundos, você acha que isso já está refletindo na tomada de decisão, se isso já impacta até performance das ações, se isso já virou uma realidade?
Acho que é mais fácil você responder essa pergunta do que eu, né? Porque eu estou aqui olhando do ponto de vista do meu processo de alocação, impacta o nosso processo. Mas vocês que são banco e conversam com um monte de investidores, eu consigo pegar isso conversando com meus pares. Eu sei que, de fato, já afeta. Não é o único fator na tomada de decisão, mas é um fator relevante na tomada. Até nesse ponto, não sei se vocês viram, a Marfrig vai fazer um grande evento amanhã. Quem tiver interesse no tema vai ter bastante informação amanhã, vai dar para sentir um pouco o comprometimento da empresa com a agenda verde. Ela também está fazendo um investimento de R$500 milhões nos próximos 10 anos numa agenda verde. Não é só também o I, né? A Marfrig está trabalhando o S, está trabalhando o G do ESG, a governança e a sustentabilidade. E o social também, né? É, minha impressão, falando com investidores, é que realmente isso pesa contra o setor como um todo, né? Mas principalmente a pecuária, né? Acho que é uma preocupação ainda relevante, né? E as empresas estão até falando em usar blockchain, né? Para você ter a rastreabilidade inteira da cadeia, enfim, acho que tem vários projetos legais nesse sentido, né? De uso da tecnologia para você conseguir, né, fazer o tracking desde o bezerro até o abate. Agora, tem um outro ponto que o Marcelo comentou também rapidamente, que tem pesado sobre o setor, que é o custo da matéria-prima, né? Então, quando a gente olha para a soja, R$170, o milho a R$90 a saca, o boi também, a arroba do boi disparou. Enfim, o mercado tem uma preocupação muito grande em relação a esse setor por conta dos custos das matérias-primas, né? Vamos lembrar que o setor é um setor que a margem é muito importante, né? Que é um setor de produção um pouco mais cíclica e que esse custo de produção ele é muito relevante. Então, se vocês pudessem comentar um pouco essa dinâmica de margens para 2021, né, talvez os próximos 12, 14 meses, tanto para o bovino quanto, né, o setor de frango, acho que é uma preocupação grande que o mercado tem, que acabou impactando no preço das ações, né, dos dois setores. Eu não tenho uma visão de curto prazo para margens. Eu acho que a gente, como investidor, pelo menos eu e a Leblon, a gente é focado nas coisas de longo prazo, né? Nos fundamentos de longo prazo. Você contrata milhões em consultorias para prever preço de commodity, erram tudo, né? Minério de ferro, papel celulose, petróleo, e não é diferente na soja, no milho. Não adianta. Não existe modelo que preveja preço de commodity no curto prazo. Não existe. Agora, no médio e longo prazo é outra coisa. No médio e longo prazo, se você tem um setor com concorrência, você tem que olhar a estrutura do mercado e entender o custo marginal de produção e ver onde tem o produtor mais competitivo, e o preço vai tender ali para aquele lugar ali. Mas no próximo ano, dois, ninguém sabe, né? E quando o mercado está muito nervoso com apostas de que vai ser muito ruim, em geral é quando você ganha dinheiro, indo contra o mercado e olhando mais o longo prazo. Essa arbitragem entre o curto prazo e o longo prazo é uma das coisas, do ponto de vista de filosofia de investimento, que a gente acredita muito. Esse é o nosso papel como gestor, é justamente contra a maré, não se preocupar quando está todo mundo preocupado com o curto prazo. Em algum momento, historicamente, a margem oscila, tem ali uma margem média, e você faz o seu modelo de fluxo de caixa descontado de longo prazo e tal, usando essa margem média, né? E aí você descobre o valor justo daquele negócio. Quando o mercado está tenso com os próximos 12 meses, você vai lá e compra. Quando o mercado está achando que está um espetáculo, aquela margem é para sempre daquele jeito, porque agora as marcas são fantásticas e não sei o quê, aí você vende, porque não, tudo se transforma. Agora, a questão das margens da BRF, mais do que o custo da matéria-prima,
Eu acho que tem a ver, o que está na mão da gestão é o que nos preocupa, né? E o que está na mão da gestão é ser mais eficiente na gestão das marcas, é criar marcas mais valiosas, né? É você ter marcas que tenham um prêmio sobre os concorrentes em todos os lugares do Brasil, né? Então, isso é que a empresa tem que focar, na nossa opinião, tem que melhorar nesse sentido. Por exemplo, tem algumas outras empresas aí de frango que estão fazendo IPO, tem muitas aí na fila, né, para fazer IPO, e tem algumas que vieram, por exemplo, com o preço delas, em algumas regiões do Brasil, as marcas delas, marcas totalmente desconhecidas nacionalmente, mas com prêmio em alguns mercados regionais, né? Isso, por exemplo, eu acho inadmissível que uma empresa como a BRF aceite esse tipo de coisa, né? Então, tem muito dinheiro na mesa aí a ser conquistado se a boa gestão for implementada para capturar esse dinheiro aí que hoje está indo para concorrentes pequenos e que estão com prêmio no frango dela, né? E aí você pega nichos, por exemplo, frango corim, frango sem hormônios, quer dizer, você tem como fazer o seu frango um frango mais verde, de mais qualidade em relação ao que ele é hoje, na média, ali nas marcas da BRF. Então, ela pode aumentar bastante a margem trabalhando mais a marca, a inovação dos produtos. E uma empresa que tem metade de market share, ela está numa posição única para conquistar isso, né? Agora, do ponto de vista de gestão, é sempre difícil. O grande risco, na nossa visão, é porque é sempre difícil para o líder se autodisruptar, né? É sempre mais fácil o concorrente menor fazer o investimento na inovação que traz uma disrupção do que o líder, né? Se você põe um hormônio para fazer um frango crescer mais rápido e isso te dá uma vantagem de custo, é difícil você, como líder, reconhecer rápido e dizer, não, eu vou ter um frango mais caro, mas sem o hormônio, porque é mais ético, e o meu cliente vai querer isso porque ele não quer morrer com câncer porque ele está comendo um hormônio indiretamente no frango que eu estou vendendo para ele. E aí, e esse tipo de tomada de decisão corajosa é que o management precisa ser mais agressivo e o mais rápido possível. Isso gera uma dor de curto prazo, isso piora a margem no curto prazo, mas é o que traz a sustentabilidade de longo prazo que a gente busca e é o que traz o valor do negócio no longo prazo. Então, é esse tipo de coisa que a gente monitora no dia a dia quando olha a BRF, muito mais do que o custo das matérias-primas. O que mais me preocupa é a boa execução do management nesse plano de ser uma empresa global de produtos de qualidade, né? E com inovação. Se eles entregarem isso, a empresa vai ser mais valiosa. Agora, o custo da matéria-prima, ninguém sabe, vai subir, vai descer, vai oscilar, não é ali que está o valor do negócio. Mark, até para comentar a questão do custo, mas aproveitar para destacar essa questão de marcas também, que eu acho que é um grande fator de diferenciação do setor de frango e suíno versus de bovino, é o peso das marcas também, então só para acrescentar isso. Tá, não, eu só vou comentar, até para o benefício de quem está escutando a gente, tem uma diferença muito grande entre a BRF e a Marfrig, o negócio de frango e o negócio de gado, de proteína bovina. No caso do frango, essas empresas, a BRF e seus concorrentes, eles são integrados, né? Ele não faz o frango, mas ele contrata alguém para fazer o frango. Então, ele produz a proteína efetivamente, ele compra o grão e produz a proteína. O frigorífico de bovino, ele não produz o gado, né? Ele compra o gado, abate o gado e vende a carne.
ele é um spread business, né? É um negócio totalmente diferente do que a BRF faz, é outro modelo de negócio. Eu até, fazendo referência às colocações iniciais do Marcelo, eu diria que a Marfrig é uma empresa num negócio dificílimo, de margens baixas, cíclico, porque também tem essa outra particularidade que o gado é cíclico, né? Então, tem retenção de fêmeas, e aí você o preço oscila, a disponibilidade de gado oscila no tempo. Então, um negócio muito difícil, mas a Marfrig está num momento excelente. Ela está muito bem parada, o management está junto há bastante tempo, alinhado, executou uma estratégia, inclusive, de sair de frango, de tudo, vendeu Seara, vendeu e focou só nesse negócio. Então, eles são especialistas em proteína bovina no mundo. E aí, a outra coisa interessante da Marfrig, que ela é 80% do EBITDA da Marfrig, é nos Estados Unidos. Ela tem dois principais mercados, Estados Unidos e América do Sul. Então, ela, 80% do resultado dela está vindo dos Estados Unidos, com a National Beef, que ela comprou, 20% de América do Sul, e mesmo a América do Sul, ligando com o ponto que eu fiz anteriormente, a América do Sul virou um grande fornecedor de carne para a China. Então, a Marfrig está muito bem posicionada para fazer essa exportação para a China, seja do Brasil, seja a partir da Argentina, seja a partir do Uruguai. Então, o encarecimento dos grãos não afeta tanto, né? Até nesse sentido, poderia ser visto como uma vantagem, porque a proteína bovina que come pasto vai estar mais competitiva frente a uma proteína de frango que come grãos, né? E a última coisa bem interessante nesse tema, que até é uma curiosidade, é que parte dessa alta dos grãos vem justamente da quebra do rebanho suíno chinês, que para reconstruir esse rebanho está tendo que comprar muita soja, entre ela, do Brasil. Então, isso acabou atrapalhando um pouco a proteína de frango. Bom, acho que, aproveitando para pegar umas perguntas aqui do chat, tem várias pessoas perguntando sobre inovação. A Sandra comentou sobre a questão da carne feita em laboratório, né, que a BRF já estaria explorando. A Cíntia também perguntou um pouco sobre essa questão das táticas de expansão no mercado interno. Tem até o Lucas perguntando sobre a Beyond Meat. Então, se vocês puderem comentar um pouquinho, tanto lá de BRF quanto lá de Marfrig, o que vocês estão vendo de estratégias de expansão e inovação que são interessantes do ponto de vista de vocês, acho que seria bem bacana. Eu vou só começar aqui. Dessa vez, ó, como eu falei, 80% do resultado da Marfrig está vindo da National Beef nos Estados Unidos. Os Estados Unidos, né, ela tem um grande concorrente lá, tem a Tyson, a JBS. A grande dificuldade hoje que a gente ouve dos outros concorrentes da Marfrig lá é a expansão de capacidade, porque não tem conseguido atrair mão de obra suficiente para construir novos abatedouros. Então, isso, do ponto de vista competitivo, é muito bom, né? Muito difícil chegar novas capacidades. Aí a gente fica mais no ciclo do boi mesmo, de quando retém fêmea, começa a faltar suprimento de boi, aí a tua capacidade não fica bem utilizada. Mas a National Beef, que também passou por uma coisa incrível no ano passado, que foi que quando veio a Covid, todo mundo fechou e ela ficou aberta, aí o preço do boi desabou e o preço da carne explodiu. E a National Beef basicamente pegava o boi barato, porque os outros concorrentes estavam fechados, processava e vendia mais caro. Então, caiu o custo, subiu a receita. Então, ela ficou com uma margem incrível. Ela executou muito bem, ela só tem duas plantas lá, uma pequena e uma muito grande. Agora, ela está fazendo, ela anunciou uma expansão recentemente de mais 1.000 cabeças de abate lá nos Estados Unidos. A gente está muito curioso para ver se alguém vai aumentar a capacidade também. Porque se só ela aumentar a capacidade, é muito bom mesmo. E nos Estados Unidos, até por conta do Covid,
tem uma boa disponibilidade de gado. Então, essa é uma situação até diferente da do Brasil. E do ponto de vista da inovação, então, a primeira expansão tem essa expansão nos Estados Unidos, e do ponto de vista da inovação, ela está fazendo o que eu acho que é certo, né? Você está tendo carne plant-based, carne, ela fez essa joint venture com a ADM. Eu gosto de pensar assim, a Lojas Americanas, quando percebeu que o e-commerce era uma ameaça, foi lá e montou a B2W, né? E eu conversava na época com eles e, olha, isso aqui é um seguro para mim, né? Não sei, o retail vai mudar, eventualmente o e-commerce vai ser maior e você viu o que aconteceu. A B2W ficou maior do que a Lojas Americanas, né? Do que o Mothership. Eu acho que aqui está certo, eu acho que é uma ameaça, o Marcelo colocou bem os pontos numa visão de mais de longo prazo, para onde a humanidade está caminhando. Acho que existe uma saída de plant-based bem interessante que pode substituir no futuro. E eu acho que a Marfrig foi bem feliz em fazer isso, inclusive o Burger King você pode ir lá e já experimentar o hambúrguer de planta da Marfrig. Outback também, se eu não me engano. Então, estamos sempre de olho nos produtos vegetarianos também. Acho que tem até a carne de carbono neutra deles também, que é proteína animal, mas tem um trabalho de ESG bem interessante por trás. Mas bom ouvir o lado da BRF também. Acho que o pessoal estava particularmente curioso com essa carne de laboratório, né, Mesquita? Eu acho que essas inovações, quem vai determinar a velocidade da importância delas vai ser o consumidor, né? Eu acho que a empresa ela tem que ter a agilidade para se beneficiar dessas tendências rapidamente, sem deixar que terceiros dominem essa tendência. Então, se a BRF está percebendo que o plant-based burger, ou que seja, está com taxas de crescimento altíssimas e o consumidor paga um prêmio e quer isso, ela tem que rapidamente se adaptar para dominar esse mercado e ser a líder desse mercado com as marcas dela, com os canais de distribuição dela, com toda a potência que ela tem como empresa, com 90 mil funcionários e fábricas no mundo inteiro. Então, ela tem a possibilidade de fazer isso. Agora, o gigante sempre tem a dificuldade de se mexer rápido, como tem o pequeno, né? Então, esse é o drama, né? Então, você vê, por exemplo, na questão da cerveja, né? A cerveja foi lenta em perceber essa tendência que o consumidor queria marcas locais, queria histórias de branding mais únicas, né? Mais peculiares, mais nichos de mercado. Demoraram, as pequenas cervejarias entraram muito fortes com a questão da mudança também da mídia, né? Que a mídia, fazer marcas hoje é diferente do que era antes, né? Você fazia marca comprando o horário nobre na TV Líder e você tinha uma marca se você dava um tiro de canhão. Agora não é assim, agora você tem as mídias sociais, você com menos dinheiro e mais guerrilha, você consegue fazer marcas nicho, né? E na questão do alimento, é isso também. Então, na questão da BRF, até do boi, do alimento como um todo, tem que olhar o que aconteceu na cerveja e entender ali e não se deixar... tem que cortar o caminho, tem que aprender a lição, não tem que esperar o problema para aprender com o erro dos outros, tem que se beneficiar do erro dos outros, né? E eu acho que nessa questão das inovações no alimento vai ser assim, né? Tem alguma coisa que o consumidor abraçou e está comprando forte, tá? Tem que entrar ali, tem que ser o líder rápido, porque senão vai ser disruptado, né? E eu acho que esse management atual tem a capacidade de ter essa agilidade de fazer isso, pelo menos no discurso, né? Quando você lê o material que a empresa produz e as reuniões que ela faz, o que ela diz, ela parece antenada. Agora, a dificuldade do investidor é sempre essa, porque falar é fácil, fazer é bem mais difícil. Então, esse monitoramento do dia a dia, da execução desse plano
e dessa filosofia e dessa cultura que está muito bem colocada no papel, é que vai, um dia atrás do outro, re-rate o papel. Né? Se a gente, um, dois, três anos, está vendo, não, legal, entrou ali o plant-based, ele dominou, ele entrou, a marca da BR Food já é a líder, ah, tem um negócio novo aqui, é um frango assim, assado, que dorme de noite, voa de dia, sei lá o quê, e quer aquilo, beleza, virou a líder, maravilha, você está ali com um processo que te permite manter a liderança, ter as melhores margens e ser a empresa low-cost producer a nível mundial daquele negócio. E aí a empresa vai ser muito mais valiosa do que é hoje. Hoje eu vejo o mercado olhando com muita reticência e muita dúvida sobre a capacidade da empresa fazer isso. E é por isso que ela está barata. E eu estou apostando no outro lado da moeda. Eu acho que eles podem surpreender e podem entregar isso. É, até puxando um pouco em cima desse ponto de velocidade, Mesquita, a pergunta até para os dois, óbvio, mas a gente viu um ano, 2020, que a gente teve um cenário mercado interno bastante desafiador, preço dos grãos começando a subir, mas todas as proteínas indo com... pelo menos a carne bovina e a carne suína, principalmente com preços mais altos por essa questão da China. Então, foi um ano que foi desafiador para todos, mas que as empresas de carne bovina, no caso, Marfrig, que a gente está discutindo, conseguiu se readaptar rápido, conseguiu se posicionar mais rápido, aproveitou esse câmbio desvalorizado, aproveitou a exportação China, teve o cenário todo favorável dos Estados Unidos também. Então, pensando em velocidade, eu concordo que, sim, tem aí um potenciais de médio e longo prazo interessantes para a carne de frango, né? Ela é uma proteína competitiva, tem diversos aspectos em relação até de saudabilidade que estão por trás também disso, mas a BRF em si tem, às vezes, deixado a desejar na questão de performance. Então, apostar na performance futura tem um risco em cima disso. Enquanto que você tem os outros frigoríficos que estão performando bem no curto prazo. Então, eles já têm um track record positivo de curto prazo. E aí eu vou defender um pouquinho a BRF, quer dizer, eu concordo 100% com o que você falou, é um fato, né? Mas 2020, quer dizer, esse ambiente da pandemia, ele do ponto de vista ético, ele foi também muito complicado, né? Então, quando você tem marcas como tem a BRF, ao contrário do boi, o boi é uma questão mais commodity, você não... Né? E na exportação também é a questão mais dos pedaços e não da marca que você está levando. E você teve uma situação no Brasil e no mundo, né? Você teve fábricas tendo que fechar por causa do Covid, você teve gente passando fome, 12, 15 milhões de desempregados, você teve a questão da renda mínima, quer dizer, talvez tenha sido um dos anos mais duros do século no mundo. Então, quando você é uma empresa ética, uma empresa que pensa no longo prazo e que quer construir uma marca e ter um relacionamento com seu cliente de longo prazo, esse é o momento que você tem que fazer esse tipo de investimento no longo prazo. Então, embora do ponto de vista de performance de curto prazo, sem dúvida a empresa não aumentou os preços como ela poderia, mas ela preferiu melhorar a marca do que ter um resultado de curto prazo. O mercado não gosta, a ação cai, e aí você compra, porque isso é um investimento que vai ter um ganho lá na frente, vai ter um benefício lá na frente, na minha opinião, né? Eu acho que esse é o tipo de decisão muito difícil que management tem que tomar quando opta pelo médio e longo prazo e não pelo curto prazo. E quando as pessoas criticam, mas verificam, é um fato, isso aconteceu. A empresa teve realmente uma performance ruim. Agora, isso foi uma performance ruim, talvez premeditada da empresa, na minha visão, nesse tema de ter que fechar a fábrica para proteger a vida dos funcionários, para não exagerar no aumento do preço das marcas no momento que as pessoas estão com fome e tudo mais. Fez muita doação, né, que foi também super importante. Agora, o que me preocupa mais
por exemplo, capital de giro da empresa. Isso está na mão da empresa, isso não tem a ver com essa outra questão que a gente estava falando aqui. Quando você olha o EBITDA, né, o mercado foca muito em EBITDA. EBITDA é péssimo. O número que as pessoas têm que olhar é o free cash flow, é o fluxo de caixa da demonstração de fluxo de caixa, e não o EBITDA. Né? O EBITDA não leva em conta os impostos e o EBITDA não leva em conta as variações de capital de giro, que são muito grandes nesse setor. Porque como a empresa é integrada, e o Mark bem colocou, né, ele compra o milho, a soja, ele entrega na mão do granjeiro, o granjeiro produz lá, espera crescer o frango, depois ele pega lá e tudo. O investimento em capital de giro da empresa é muito grande. E aí é que eu tenho tido algum problema, e acho que o mercado também, por isso a ação está tão barata, essas oscilações do capital de giro da BRF são difíceis de entender. E tudo que é difícil de entender, o mercado precifica como um problema. Então, acho que está faltando um pouco de qualidade na transparência das explicações da empresa na questão do caixa, na questão do capital de giro. E coisas que são fora do controle do management, das coisas que são do controle do management. Por exemplo, nesse exato momento, a empresa está com um estoque de grãos altíssimo, como ela nunca teve. Isso é uma aposta muito grande, né? Porque se o preço do grão sobe, ela fez um ótimo negócio. Se cai, ela fez um péssimo negócio. Tudo bem que é de curto prazo, porque é naquela safra, naquele ciclo, né? Não quer dizer que para sempre vai ser assim. Mas esse tipo de empresa que, às vezes, faz apostas nesse tipo de coisa, o mercado dá desconto, porque são coisas mais arriscadas. Quando você tem esse tipo de variabilidade tão grande de estoques, né, no curto prazo, o mercado fica receoso. Então, de novo, aí a gente volta para aquele tema do management, que é meio novo ainda, né, dos 8, 9 pessoas, acho que só tem 2 diretores que têm mais de 5 anos na empresa, precisa ter um disclosure, uma transparência melhor para explicar esse tipo de coisa. Mas, de novo, eu vejo sempre isso como uma oportunidade, porque quando você tem esse problema, você resolve esse problema, é fácil de resolver, uma questão de maneira de conversar com o mercado. Você tem o re-rating, né? Os problemas insolúveis é que eu tenho medo. É uma empresa não competitiva, é uma empresa sem marcas, é uma empresa... E não é. O caso da BRF é uma empresa que ela tem tudo, né? Marcelo, te preocupa o nível de endividamento alto da empresa? Porque assim, até quando eu cobria os papéis, né, que foi até ali 2016, era o inverso, né? Os frigoríficos eram extremamente alavancados e a BRF tinha um balanço muito sólido, né? E hoje inverteu essa figura, a BRF acabou fazendo várias aquisições lá fora, né? Tentou passar a produzir lá fora, ao invés de ter uma visão mais de exportação do Brasil. E essa estratégia não deu muito certo, enfim, a empresa está vindo nesse ciclo difícil que você mencionou, só que o endividamento continua alto, né? Ele te preocupa ou você está tranquilo? Você acha que eles vão conseguir, enfim, reduzir eu acho, esse problema? Eu acho que esse setor, esse negócio da BRF, ele já é bem complicado por si só, né? Tem essa questão da matéria-prima que oscila muito, tem os mercados, tem o câmbio na exportação, tem muitas variáveis fora do controle do management que oscilam muito. Então, isso é um negócio arriscado por essa questão, além da questão dos estoques e do capital de giro. Então, todo negócio que ele tem essa natureza mais arriscada, naturalmente, pelo tipo intrínseco do negócio, não é bom ser muito alavancado financeiramente. Não é bom. É mais uma variável que você coloca de risco no negócio à toa. Então, acho que o management deve tentar tirar riscos do negócio, não colocar riscos no negócio, né?
Então, eu acho que hoje a alavancagem está sob controle, ela já chegou a 5 e pouco, né? E ela agora está 2 e pouco. Então, a coisa já está bem mais sob controle. Mas, olhando para frente e vendo que a empresa tem esse plano de investimento super ambicioso nos próximos 10 anos, eu gostaria que esse investimento fosse feito mais com equity do que com debt. Eu preferia que a empresa pagasse um pouco menos de dividendo no curto prazo e focasse em manter o endividamento baixo para entrar nesse ciclo de investimento e sair dele com baixa dívida. Se a empresa fizer isso com muita dívida, vai tomar um risco desnecessário e ninguém controla essas variáveis externas, ninguém sabe, né? Pode ter uma outra crise mundial, uma outra pandemia, uma outra problema, e você pode até quebrar um negócio, né? Coisas que podem dobrar, triplicar de valor também podem quebrar, né? Agora, Mark, até aproveitando, só para poder adicionar um ponto para você, porque essa questão toda de velocidade, acho que a Marfrig tem um outro histórico aí recente interessante de discutir, até a questão de alocação de capital também da Marfrig, acho que é um ponto interessante, mas até para provocar, a gente está discutindo uma empresa BRF muito focada no Brasil e uma empresa Marfrig muito menos focada no Brasil do que já foi no histórico, né? Com uma mudança estrutural aí de footprint, tem até uma discussão se é uma empresa americana listada aqui. Eu acho que tem uma discussão aí também estratégica por trás que foi feita nesses últimos anos, que também resultou em uma desalavancagem interessante também. Então, até para poder pegar um pouco dessa visão em cima da Marfrig, por conta disso. Então, interessante. O Marcelo falou aí, para o benefício dos ouvintes também, a métrica mais comum de endividamento é olhar a dívida líquida da empresa dividido pelo EBITDA, né? E agora, também, pegando carona no que o Marcelo falou, eu olho o setor há muitos anos, os frigoríficos, eu brinco que entre o EBITDA e o lucro líquido acontece muita coisa. E a gente tinha um histórico de muito pouca geração de caixa no setor. Então, você não conseguia desalavancar. Como você falou, Léo, os frigoríficos estavam super alavancados, gerava EBITDA, mas aí, quando chegava lá no caixa, não chegava nada. Pagava dívida, fazia capex de manutenção, variação de working capital, e, no final, não dava para desalavancar. A história da Marfrig é uma história incrível de desalavancagem com geração de caixa própria. Há cerca de 2 anos, começou esse negócio a gerar caixa. E aí você entra numa espiral positiva, né? Que é como o Marcelo falou, ou é muito bom ou é muito ruim quando você está muito alavancado. E aí a Marfrig surfou mesmo a onda da desalavancagem, com uma transferência de valor enorme da dívida para o equity, para os acionistas, ao pagar essa dívida. O que permitiu a Marfrig começar a gerar caixa, fazer isso? Acho que a questão da velocidade que você falou. Ela focou em bovino e ela executou muito bem. Você vai dizer, poxa, só ela ficou aberta nos Estados Unidos no início da pandemia. Foi sorte ou foi boa execução? Não consigo dizer, mas eu consigo dizer que se não tivesse uma boa execução, não dava. É condição necessária, mas não suficiente. No Brasil, veio a febre suína, o preço os chineses começaram a querer comprar a nossa carne, pagando um prêmio muito alto no momento que o câmbio estava depreciado. Eles tinham as plantas habilitadas para exportar para a China, uma inspeção super complexa, exigente. Pô, a Marfrig tinha as plantas. Ela estava no lugar certo, na hora certa, sim. Mas, de novo, condição necessária que o management tivesse feito um bom trabalho para a empresa estar preparada para surfar isso. Então, foi assim, quando você olha a geração de caixa no ano passado na Marfrig, ela foi enorme, ela só não foi maior ainda porque ainda tem os minoritários da National Beef lá nos Estados Unidos que pegaram um belo pedaço dessa geração de caixa. Mas mesmo para os próprios controladores foi uma coisa nunca antes vista. E aí você conseguiu desalavancar a companhia. Então entra aí um bom momento da companhia. Eu só vou acrescentar aqui porque um ponto que é importante é o valuation da companhia, né? Como eu falei, a Marfrig é um business difícil
mas que ela está muito, executando muito bem, ela está no raio do ciclo, ela está gerando muito EBITDA. Ano passado, acho que foi 8 bilhões de EBITDA, esse ano o consenso de sell side é 6 bilhões e meio de EBITDA. A pergunta é qual é a sustentabilidade desse EBITDA no tempo, e a gente está vendo a Marfrig num valuation relativamente descontado vis-à-vis o que está acontecendo na Bolsa como um todo, que nesse ambiente de liquidez todos os valuations subiram. E esses valuations, eu diria, a BRF tem, como o Marcelo falou, o momento específico dela, e aí fica deprimido, e aí se ela consertar vai andar, se ela consertar os problemas que ela teve, ela deve ter uma performance boa. A Marfrig não, ela já está performando muito bem, né? Então, você comprar numa empresa que já está performando muito bem, você tem que ter um preço justo. E aí, no nosso entendimento, vis-à-vis outras alternativas na Bolsa, a gente acha que a Marfrig hoje, a quatro vezes e meia o EBITDA dela, é um valuation atraente para a gente. Posso fazer uma pergunta para vocês? Por que que vocês acham que a Minerva é tão mais cara do que a Marfrig? A gente tem uma restrição de falar sobre Minerva atualmente por conta de não ter cobertura. Então, posso deixar Marcos, você... Quer pegar essa? Pode até falar. Por que a Minerva é o dobro do múltiplo da Marfrig? O que, que o mercado está precificando aí? A Minerva, de fato, tem uma... A Marfrig é uma operação de U.S., e o US é um mercado que tem especificidades do US, está no raio do ciclo, historicamente, a National Beef é um player menor lá, tem outras grandes, ela precificada como tal. Já a Minerva, ela conseguiu, de fato, um business, ela tem uma exposição maior à China, ela está surfando melhor essa onda de... Ela é América do Sul vendendo para a China, que é o grande trade do momento. Esse trade vai se sustentar ao longo dos anos? É aquilo que eu perguntei. É uma tendência. A tendência vai continuar ou no momento que essa reconstrução do rebanho suíno chinês se estabilizar, que ainda vai levar um tempo, o chinês vai voltar a comer mais porco e aí a carne bovina vai sofrer um pouco. Mas se você quer... vamos dizer assim, se você acredita que essa tendência é muito forte e que o Brasil tem vantagens competitivas enormes para exportar, vamos fazer um paralelo assim como se fosse com o Suzano, né? O Suzano é muito competitiva na produção de celulose e o Brasil é muito competitivo em bife, a Minerva se posicionou para isso e ela não só no Brasil, mas na América Latina como um todo. Então, ela tem essas habilitações para a China, ela tem uma ponta enorme na Argentina, que exporta muito. E, então, eu acredito que isso é a razão principal para isso estar acontecendo. E também, do ponto de vista do múltiplo, o trailing da Marfrig é um trailing que está um pouco poluído, porque ela teve esse ganho extraordinário no início do Covid, que atingiu principalmente o segundo tri dela, que foi um tri espetacular, mas que, no meu entendimento, já foi normalizada essa situação lá. Mas são duas empresas que fizeram um belo trabalho de desalavancagem. Mesquita, até só para provocar, né, a gente está perto do horário de fechar, mas fica claro para a gente que você realmente confia muito no papel BRF, tem um grande upside por trás, tá? Acho que tem esses ajustes todos aí de performance previsto, de questão de estocagem, inclusive, mas curto prazo, você acha que faz sentido diversificar outras proteínas ou você acha que essa questão até do dilema ético que você trouxe logo no começo da conversa é algo que não justifica? A gente prefere a BRF, né? Entre essas opções todas hoje na carteira, nos fundos da Leblon, a gente tem BRF, não tem a Marfrig, nem a JBS, nem a Minerva. Perfeito. E, na verdade, até para poder aproveitar que a gente está realmente 7 horas já, que seria o nosso horário de fechamento,
A gente tem até do nosso lado XP, que a gente olha todas as empresas e a gente tem até call de compra tanto para a BRF quanto para a Marfrig, né? Então, a gente acha que as duas têm aí um cenário interessante pela frente, mas que curto prazo, sem dúvida nenhuma, é esse dilema, essa questão aí dos grãos tende a impactar, e acho que isso pode refletir muito no resultado de primeiro trimestre, resultado de segundo trimestre, o que pode prejudicar, inclusive, performance de ações, enquanto que Marfrig segue em um cenário bem positivo, inclusive com resultado positivo de Estados Unidos também, que desenha que um primeiro trimestre pode ser uma surpresa positiva por conta disso também. Então, a gente está numa discussão que, apesar da pressão de custos, né, Brasil hoje pesa menos para Marfrig do que pesa para a BRF, sem dúvida nenhuma. Então, a parte de grãos. Dilema do sell side, né? Que eu acho que a diferença do sell side e do buy side, né? É muito difícil você prever preço das coisas, né? A performance do preço das coisas. O que, sem dúvida, se você for contar qual é o filme do que você acha que vai acontecer, eu acho que você tem razão. No curto prazo tem essa pressão da matéria-prima, blá, blá, blá. Mas nem sempre, quando esse. Todo mundo já está sabendo disso. Né? Todo mundo que acompanha, que investe, já sabe que isso está acontecendo. Então, essa é uma informação que provavelmente já está precificada. Né? A ação já está precificando. Então, é aquela coisa que você compra no você vende no, né? Você compra no boato e vende no fato. Né? Então, você querer fazer o trading na sua recomendação é sempre difícil, porque você vai sair um trimestre ruim? Vai. Nem por isso quer dizer que o investidor tem que sair porque vai ter um trimestre ruim. Pelo contrário, acho que o advice para o investidor deveria ser: olha, vai ter um trimestre ruim, aproveita esse trimestre ruim para comprar, porque depois vai ter um trimestre bom. E o que todo mundo está olhando agora é o ruim, mas ninguém está olhando ainda o bom que vem depois. E você só ganha dinheiro quando você compra barato e vende caro, quando você compra no ruim e vende no bom. Então, é essa dicotomia entre a recomendação e os fatos que você está muito bem explicando, aí é que entra essa diferença aí do sell side. A dificuldade do sell side é sempre essa, né? Sim, concordo 100%, mas ainda no papel de provocar um pouco, Mark, você acha que está tudo precificado já nas ações? Assim, a gente entende, eu penso parecido com o Marcelo, no sentido de que a gente até tem uma desvantagem informacional no curto prazo, né? Sempre tem alguém que sabe mais do que você. Eu tento não apostar no coisas que eu estou vendo de curto prazo, porque eu não tenho vantagem competitiva nisso. Tento enxergar um pouco mais a tendência. Agora, no caso dos bovinos, especificamente no curto prazo, tem uma coisa muito curiosa acontecendo que pegou todo mundo de calça curta, que é essa arroba do boi acima de R$ 300. Ninguém imaginava que ia ficar. Nem a Marfrig, nem a Minerva, nem o Celsa, nem ninguém imaginava. O mercado espera que em algum momento o pecuarista brasileiro libere esse boi. Óbvio que a chuva atrasou, mas que no segundo semestre, ou mais lá para julho, agosto, essa arroba do boi caia. E se isso acontecer de fato no Brasil, aí a exportação vai ficar boa demais, porque aí o preço do boi vai cair e não deveria mudar em nada o preço da carne na China. E aí, de novo, você vai ver uma repetição do que aconteceu no ano passado. Quem tem licença ou certificação para exportar para a China vai ganhar muito dinheiro. E quem não tem essa licença para exportar vai ter que vender no mercado doméstico num preço muito mais baixo. Então, isso é uma coisa que a gente está monitorando e que pode fazer diferença. Eu acredito que as ações hoje refletem o que está na tela. A tela é arroba de R$ 315. Essa arroba, Léo, vai para 250, vai para 200, vai para 150 em julho, eu não tenho a menor ideia. Mas se ela mexer bem, vai mexer o preço das ações, na minha opinião. E aí eu acho que tem sim uma pequena assimetria de curto prazo ou de médio prazo, que é que o mercado não está precificando essa redução no preço da arroba. E eu acho mais difícil ela subir muito da onde está, acho que está um pouco assimétrico.
Não acho que a arroba vai para 400, mas eu acho que a arroba pode ir para 200. Tá certo, tá claro. Bom, a gente está fechando já nosso horário, só para destacar alguns pontos. A gente tem cobertura de BRF, tem cobertura de Marfrig. Realmente, em médio e longo prazo, a gente é otimista com as duas empresas. A gente tem dúvidas em relação realmente à performance de curto prazo. Essa questão de custos, cada empresa consegue reagir de uma maneira mais rápida, mais lenta em cima disso. É uma coisa difícil realmente de precificar. E claro que isso no valuation da empresa como um todo, ele tem impacto que não é tão relevante às vezes, né? A gente está falando de uma empresa que tem suas estruturas todas. Então, até a gente acompanha aqui na XP, quem já acompanha a gente tem um relatório que é o Expresso, que a gente tenta acompanhar diariamente tanto os preços, tanto das proteínas dos animais, quanto o preço dos grãos também, tentando trazer um pouco mais de informação, além de relatórios setoriais, claro, que a gente faz para poder tentar identificar e as coberturas da empresa. Além disso, só para poder fechar, hoje é o segundo dia de Superclássicos, a gente está fechando hoje a quarta live. Nos próximos dias tem lives todos os dias, uma da tarde e 6 da tarde, também aproveitem. Então, agradeço ao Mesquita, se quiser até fechar, agradeço ao Mark também para fazer um fechamento. Uma discussão bem rica e de empresas, de certa forma, bem diferentes, em timings diferentes. Então, acaba enriquecendo bastante a discussão para o investidor. Obrigado aí pelo convite, é um prazer estar aí com vocês, ajudando aí a disseminar o conhecimento, aí, pouco conhecimento nosso aí para o mercado, para os clientes de vocês. E obrigado, até a próxima. Queria agradecer também a XP por estar democratizando a informação aí, dando essa oportunidade da gente debater em alto nível os temas. Agradeço o convite e ao Marcelo pela participação aqui também na live. Muito obrigado a todos. Obrigada, pessoal. Foi um prazer. Obrigado a todos. Boa noite.